Fala galera do Integral TV, eu, Fabrício Pacholok, tô aqui hoje, meu irmãozão Nescau, agora o primeiro treino do Nescau de Darkness, farda preta agora, o nosso monstro, Cruz. Fala galera. E hoje um treinão de ombro pra vocês. Hoje, quarta-feira, 30 de julho, a gente teve um dia bem tumultuado, um dia bem corrido, muitos compromissos, reuniões. Estou gravando meu curso online, então gravando até de madrugada, mas eu preciso passar o treino de ombro desses caras agora, ó, meia-noite. O overall tá aqui aberto só pra gente. E não é porque a gente teve um dia corrido, um dia tumultuado, a gente tá cansado, que a gente não vai honrar nosso compromisso. Eu sei que muitos de vocês aí também vão passar por isso, vão ter um dia cansado, talvez não esteja naquele pique, mas temos que honrar nossos compromissos. Esses caras aqui querem estar contra os melhores do mundo, então a gente tem que fazer o nosso trabalho. Então hoje eu vou treinar com eles, eu vou cair junto, porque tá aqui, ó. Vou garantir o treino, vou mandar aquele pré-treino e vamos arrebentar um treinão de ombro pra vocês. Chegando numa carga boa, uma falha ali próximo de 10 repetições, e daí eu vou jogar drop, rest pause, eu vou sentir como que eles estão, vou já nesse primeiro já tentar esgotar bem. Obrigado. Mais uma! Bora, explodiu! Vamos!
Bom, o Marcelo já explicou no outro vídeo, mas talvez muita gente não sabe. Conta aí, monstro. O que acontece com esse cotovelo? Eu fui atleta de handball há muito tempo. Era muito bloqueio, muito arremesso. E a articulação, ela vai pagando o preço. Né? Graças a Deus eu não sinto dor, mas dá bastante trauma. Assusta. No vídeo você deve estar ouvindo, cada repetição, vários estalos. Em geral, se você tem um estalo, não tem incômodo, não tem dor, tá tranquilo. Séries mais pesadas, eu sempre coloco cinto, faixa de punho, isso aí, acessório de segurança, pra te ajudar a ter uma longevidade no esporte. Sempre sugiro nessas séries uma atenção. Pode não sentir nada, pode estar de boa, mas eu acredito que isso aqui vai fazer com que vocês consigam treinar bem, sem incômodo, sem limitações por longos e longos anos. Né? Afinal, isso aqui não é uma corrida de 100 metros, isso aqui é uma maratona. Tamo junto. Vamos, forte. Excelente. Vamos, forte. Boa. Vamos. Boa. Vamos, forte. Subiu. Vamos. Boa. Forte. Muito bom. Vamos. Vai. Pode mais. Vamos. Vai. Excelente. Continua. Vamos. Vai. Forte. Mais dessa. Você pode mais. Vamos. Bora. Temos três. Vamos. Bora. Lá em cima. Vamos. Duas dessa. Vamos. Bora. O arranque. Forte. Bora. Vamos. Vai. Mais uma. Agora sim, agora estamos bem aquecidos. Agora a gente vai para uma série pesada. Com drop. Esgotar tudo. O Valtésio na academia até 40, né? Então vamos. Ah, mano, vamos tentar, pô. 52, interg. Tamo junto ali, tá? Nem se eu consigo levantar um. Gira. Tá bom? Senta, Marcelo. Vamos. O Ju. Bora. Lá em cima. Fecha. Bora. Solta. Vamos, Marcelo. Vamos. Solta. Negativa. Mais um. Negativa. Bora. Vai. Velho, é peso. É peso com força. Ó, velho, eu vou te falar. Eu olhando isso aqui, velho, eu acho que não vou fazer outro vídeo, não. Eu vou ficar aqui. Não vou sair mais daqui do lado. Como que eu não vou fazer o mestre pro teto? Eu sei que você faz mesmo que eu não estiver aqui. Eu sei. Olha só essa academia aí. A gratidão que tá nesse time. Fazer o treino com esses caras, isso não tem preço. É verdade. Olha ali. Olha só a dupla.
O detalhe é que dentro da musculação você aprende que briga de ego é uma imbecilidade de marca maior. Quanto mais velho você fica, mais empenhado em ver as pessoas bem. Porque se você é bodybuilder e não quer ver um outro bodybuilder feliz ou satisfeito, você é um completo idiota. Phil Heath tem 5 carros, eu quero que ele tenha 10. Ele é o representante do meu esporte, ou o outro, pode ser o seu ídolo, não importa. Mas se você é pipoqueiro e não gosta de ver os pipoqueiros ricos e bem-sucedidos e felizes, você é um completo imbecil. 1, 2, 3, vamos embora! Vamos, baixo! Bora! Baixo! Vamos! Bora! Bora! Boa! Boa, amor! Animal! Nosso exemplo! Vamos! Isso! Baixo! Vai! Vamos! Bora! Vamos! Boa! Vamos, animal! Bora! Forte, amigo! Boa! Boa, Pacho. Vamos! Isso aí. Vamos! Teu controle. Vamos, lá em cima! Bora! Duas dessas! Vamos! Bora! Pode mais! Mais uma! Bora! Fazer. Vai! Vai! Subiu! Vamos! Subiu! É isso aí. Isso aqui não tem preço. Um dia cansado, corrido. Se você vem até aqui, tem que fazer valer esse tempo. Tem que fazer bem feito. O tempo não tem preço. Então, se a gente veio, tem que fazer bem feito. Sair daqui com a sensação de dever cumprido. E o que tinha que ser feito, foi feito. A gente consegue ir pra casa e dormir tranquilo. Vou tomar o frontal. Vou fazer um tri-set pro frontal. Pensar em tempo sob tensão. A gente agora aqui descansou o dobro de tempo do que ficou em trabalho, né? Colocar cinto, os dois parceiros fazer. Então agora a gente nem vai deixar descansar muito. Enquanto um tá começando, o outro já vai estar terminando e tentar deixar mais tempo sobre trabalho e menos tempo de intervalo. Então fazer com que o tempo sobre contração seja bem maior do que o tempo de descanso. Um, dois, um. Lá em cima, segurou. Boa. Travou. Dois ainda. Aqui, ó. Tensão o tempo todo. O ponto que mais concentra é onde ele está macetando. Faz um pouquinho mais inclinado. Isso. Sobe. Entrega aqui na frente. Bora. Mais alto, vamos! Dois! Três! Um pouquinho mais alto! Vai, lá em cima! Três dessa! Segura em cima! Bora, duas ainda! Vai! Vai! Vamos! Mais duas! Vamos!
Mais uma! Vem sim, esmaga! Subiu! Aqui! Vem! Três movimentos, vem! Vamos! Um, dois, lá em cima! Um, dois, lá em cima! Mais uma, um, dois, lá em cima! Agora que mata, tá destruído. Tem que ficar onde dói. No ponto que tá ruim. Volta. Boca mais baixo. Bora. Boa. Quatro movimentos aqui em cima, aqui, ó. Boa, vamos, tem três, vamos. Duas dessa, mais alto. Mais uma aqui, ó, aqui. Vocês querem ver a cara do Pacho ficar bravo agora? Nós estamos fazendo um exercício que ele não vai querer fazer. Por que estavam zoando? Começar agora? Falando que eu tô enrolando, né? Não sei, tu vai ter que dar uma assistência pro meu filho lá, pô. Você vai ter que ver no vídeo agora, cara. O Gabriel tá se achando pequeno, tá pedindo refeed, daí eu tinha que avaliar o físico. Agora vamos fazer o seguinte, já tá bem aquecido, vamos mandar duas séries. As duas com... já tentando buscar bem na falha. Vamos fazer assim, a gente trabalhou drop e agora tempo sob tensão. A hora que ele falhar, vamos fazer umas isométricas em cima, isométrica no meio, isométrica embaixo. A série isométrica promove uma grande restrição de oxigênio. Isso é comprovado que favorece o processo de hipertrofia. É uma furtação, uma sensação bem ruim, mas que vale a pena. Então vai lá, o Mescal já sabe bem, ele vai puxar. Só um. Ele chega embaixo, antes de relaxar, ele já tá voltando. Tensão o tempo inteiro. Só no ombro. Continua, agora. Tá fácil. Bora. Pode ferrar aqui, boa. Vai ter que aumentar o peso, não ficou? Tá fazendo cócegas. A ideia era a gente já chegar numa carga boa para falha, mas a gente se equivocou aqui, então vamos já aumentar a carga pra gente e daí a gente já vai tentar fazer o que eu falei. Isso aí, tensão pra gente controlar. Tomou? Bora! De leve, só pra lá em cima. Vamos. Lá em cima, finaliza. Segura negativo. Duas. Parou em cima, isometria. Segura. Movimento. Vai. Movimento. Em cima. Vai. Para no meio. Segura. Continua mais três. Lá no alto. Força pra subir, 5 segundos. 4, vamos, 3. Vamos. Então a gente começa com o movimento completo. Começou a ficar difícil. Ele vai diminuir essa amplitude, eu forço algumas isometria. A hora que ele faz isometria, ele já não tava mais indo. Ele para, ele fica em contração. Vai restrição de oxigênio, tá ruim, tá desconfortável, mas a hora que ele volta, ele consegue arrancar mais algumas. E daí, ele já teria parado lá antes da pausa, a gente consegue arrancar uma isometria, a gente consegue arrancar mais algumas parciais, e mais uma isometria, e mais uma isometria embaixo, e a gente consegue deixar mais um tempo sob tensão. Já volto, vamos, 3, 4, em cima, vamos. Bora, vamos.
vai, vai. Vai, mais um. Embaixo, agora, embaixo. Vamos, vamos, sobe, sobe, sobe. Vamos, bora. Agora, parcial, parcial, parcial. 5, 1, 4, 3, 2. Nossa, parece que o ombro vai cair do corpo. As parciais, não vai, a gente não vai conseguir encaixar em todos os exercícios. Bom, temos alguns exercícios que respondem muito bem. A elevação lateral é uma delas. Aqui as parciais ficam, são válidas também. Com atenção aqui, esse é um dos poucos exercícios que eu vou ter para feixe lateral, uma tensão muito grande desde baixo. Mas um erro comum nesse exercício é o cara desce e der aquela primeira arranque, ele rouba. Então ele tirou daquela fibra que eu queria trabalhar, dar ação nela lá de baixo. Então aqui, principalmente a parte baixa, quase para e tenta arrancar de forma bem controlada aonde a gente quer focar. Lateral finalizado, matar no trapézio, fazer um encolhimento lá no ground base, a máquina que a maioria não tem. Vocês podem fazer o mesmo movimento no halter. Vamos finalizar lá. Bora. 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 B
Mais. Dois. Devidamente cumprida. Agora sim, dá pra ir pra casa, botar a cabeça no travesseiro e dormir tranquilo. Agora 25 da manhã, hein? Agora eu vou fazer uma pergunta aqui, ó. Fabrício, antes do treino, você estava cansado? Sim ou não? Tava, né? Um pouco você tava. A gente chegou aqui, era mais de meia-noite. Acho que desde as 9, a gente lá na correria, pensando, será que... Não, acho que não vou. Vou descansar, compenso amanhã, né? E agora? Como você está se sentindo agora? Agora é missão cumprida. Como está? Eu estou me sentindo renovado. Ah, agora sentimento você pode... que valeu me a pena. Renovado. Eu sempre falo, o tempo vai passar de qualquer jeito. Vai restar dois sentimentos, o orgulho ou o arrependimento. Então, com certeza, se a gente tivesse ido para casa, ouvindo aqui e feito um treino meia boca, ficar se lamentando que tá cansado, que teve um dia corrido, com certeza a gente ia estar arrependido agora. É, para vocês verem, galera, a gente também cansa, né? Vocês veem a gente competindo, os atletas aí sendo campeões, mas eles também têm dificuldades, também têm cansaço, assim como vocês. E acho que o que mais vale aqui é deixar essa mensagem para vocês, né? Se vocês decidirem ir até o ginásio, então faça bem feito, faça valer, invista bem o seu tempo. É, não adianta a gente ficar se lamentando porque a genética é ruim, porque não tem tempo, porque não tem dinheiro. Eu não vou ser uma vítima da genética, eu não vou ser uma vítima do lugar que eu tenho à disposição. A gente vai se virar com aquilo que tem. Faça o melhor que você pode com aquilo que você tem em mãos, até que você tenha condições melhores de poder fazer melhor ainda. Você também isso não aí. Pode deixar passar um dia sem treinar. Você tem que instituir isso na sua rotina de treino. Se está marcado o teu treino, por mais que aconteça diversidades no seu dia, você vá lá e conclua. Nem que seja meia-noite, mas você vá lá e conclua e descanse no outro dia. Siga o seu programa, não saia do seu programa, mesmo tendo várias adversidades. De boa. Isso aí, galera. Esse é o espírito Darkness, hein? Sangue no olho. Se você gostou, deixa aquele like, deixa seu comentário, se inscreve no canal. Uau!